Hoje nós vamos falar sobre as variações das cores dos pássaros, né? Nós temos pelo mundo afora várias espécies de pássaros, né? De colorações diferentes, de tamanhos diferentes e também alimentações diferentes, né? Alguns se alimentam do néctar das flores, outros se alimentam apenas de frutas, outros se alimentam de insetos. Alguns pássaros se alimentam até de pequenos répteis, né? De cobras, enfim.